ódio, ó. É o nosso ódio, ó. Estes são os gritos dos moradores do bairro Sidoava, que na manhã desta segunda-feira estiveram concentradas de frente da Presidência da República para exigir ao chefe de Estado, no sentido de expor fim aos supostos desmandos que estão a ser perpetuados pelos militares afetos a um quartel localizado naquele bairro no município da Matola. A confusão foi tanta que foi necessária a intervenção da polícia para evitar a exaltação dos ânimos. Segundo os queixosos, os desmandos são perpetuados pelos militares, vão desde espancamentos, usurpação de terras, baleamentos sem justa causa. Estamos cansados dos militares. Estão-nos a matar, arrancar as nossas enxadas, matam as nossas crianças. Até agora temos um óbito em casa. Afinal, o que fizemos? O que nós queremos aqui, estamos a pedir que Vossa Excelência intervenha este assunto, porque acabaram por dizer que eles vão minar as machambas. E, na verdade, no dia 3 de março, balearam uma criança mortalmente dentro da sua residência e fora do local do quartel. Saíram do quartel e balearam a criança. Foi no dia 3 isso. Os moradores acusam os militares de estarem a cometer violações sexuais às mulheres daquele bairro. O Antônio de Lundo diariamente manda 15 ou 10 pessoas com armamento para sacudir a população. O que é isso? Hoje em dia foi balear a pessoa dentro da casa. Mas o que é isso? É a Torre de Lundo que está a fazer isso. Moveu-se esta brigada, era Manjoro, mas não havia contradições. Através daquele quadro que já tem contradições. Refira-se que na semana passada, um menor residente do bairro Sidoava foi baleado mortalmente por militares.